Resolvi subir a essa tribuna para trazer alguns dados e fazer algumas reflexões sobre a região chamada de Entorno de Brasília, especialmente a região metropolitana de Brasília, que revela com muita nitidez e diria até com radicalidade as contradições. Da sociedade brasileira, as enormes diferenças sociais que temos no Brasil. E fiz questão de sugerir aos candidatos Eduardo Campos e Marina Silva que visitassem uma cidade do entorno de Brasília, a cidade mais populosa do entorno de Brasília, a cidade de Águas Lindas, para. Para verem de perto e para dialogar com a população dessas cidades é, que estão há anos abandonadas pelo poder público e que são fruto da omissão histórica dos governos de Brasília, de Goiás e do governo da União, do governo federal. E nós escolhemos como cidade para essa visita, visita a cidade de Águas Lindas de Goiás, cidade às margens da barragem do Descoberto, barragem essa responsável por 70% do abastecimento das águas de Brasília, da população que mora nas diversas cidades de Brasília. Ali em Águas Lindas, nós temos algo como 197 mil habitantes, é o município mais populoso dessa região. Com 18,41% da população urbana da área metropolitana de Brasília. Entre 1991 e 2000, chegaram cerca de 76 mil imigrantes no município. Depois do ano 2000, foram mais de 100 mil. A população da cidade praticamente dobrou nos últimos 10 anos, sendo que 49%. Dos moradores daquela cidade, têm origem em municípios do Nordeste, vem do Nordeste. Mas muitos, muitos dos moradores de Águas Lindas, como também de outras cidades dessa região metropolitana de Brasília, do Distrito Federal, é, foram moradores de Brasília no passado, das diversas cidades de Brasília que foram expulsos daqui em função do alto preço dos aluguéis. Em função da impossibilidade de conseguir uma moradia e acabaram se transferindo para essa região chamada de entorno. Importante registrar, senador Mozarildo, que 15% da mão de obra empregada hoje em Brasília vem das cidades do entorno, das diversas cidades do entorno. A cidade de Águas Lindas, como a maioria das cidades dessa região, mais da metade dos domicílios não tem ruas asfaltadas e apenas 24% contam com calçadas para trânsitos e pedestres. Esses são dados de Águas Lindas. 46% dos domicílios acessam ruas asfaltadas, portanto 54% não tem ruas asfaltadas e 76% das ruas não têm calçadas para trânsitos de pedestres. No que se refere ao saneamento os dados são ainda mais graves, e isso tem um impacto enorme na saúde da população e acaba também tendo um impacto enorme na saúde, na rede pública de saúde de Brasília, nas diversas cidades de Brasília, porque, por falta de infraestrutura nesses municípios, as pessoas acabam vindo para serem atendidas na rede pública de saúde de Brasília. A rede geral de esgoto sanitário apresenta baixíssima cobertura nas regiões do entorno. Apenas 4% dos domicílios de Águas Lindas de Goiás acessam tratamento de esgoto. Em algumas outras, como a Alexânia, por exemplo, ainda menor do que isso, 3,6%. No Jardim Ingá, é, que é um bairro de Luziânia, apenas 1,6% da população tem acesso à rede de esgoto. O uso disseminado de fossas rudimentares gera alto potencial de contaminação das águas, que são consumidas pelos moradores sem nenhum tipo de cuidado prévio. 89,6% de águas vindas utilizam fossas rudimentares, ou seja, quase 50 mil casas. Outras cidades do entorno também estão nessa situação de precariedade, como Lusiânia, com 78%, e Santo Antônio do Descoberto, com 54%. É, a questão do lixo, e eu tive aqui a oportunidade de relatar que a imprensa nacional ficou chocada ao visitar o Sol Nascente no domingo retrasado, com a quantidade enorme de lixo nas ruas, mas essa também, infelizmente, é a realidade das cidades da região metropolitana de Brasília. É, o entulho está presente nas ruas de 56% dos domicílios de Águas Lindas de Goiás. Por exemplo, em 47% do Novo Gama e em 64% dos domicílios do Jardim ABC. Em toda a região, o esgoto a céu aberto apresenta maior incidência exatamente na cidade mais populosa, Águas Lindas de Goiás, em 30% dos domicílios. Quanto ao suprimento de água potável, apenas é importante registrar que 22,8% dos domicílios de Águas Lindas de Goiás declaram não utilizar nenhum tipo de filtro, um dos piores índices do entorno. Vejam a gravidade desses dados que estou trazendo aqui para uma cidade, fruto da omissão histórica, repito, dos governos de Brasília e de Goiás e do governo federal, a menos de 50 quilômetros do Palácio do Planalto. A carência de equipamentos e serviços de saúde de melhor qualidade levam 340 mil moradores, ou seja, um terço, praticamente quase um terço, da população de toda essa região a procurar a rede pública de saúde do Distrito Federal. 58,7% das pessoas residentes em Águas Lindas de Goiás procuram serviços médicos em Ceilândia e Taguatinga, por exemplo. Em Alguns municípios ou núcleos urbanos, esse percentual supera amplamente e chega a ter 80% da população, como é o caso de Monte Alta no Gama, 94,1%, ou Jardim ABC, 83,4%, de pessoas que utilizam a rede pública de saúde do Distrito Federal. Também merece destaque a utilização de postos de saúde no DF pelos diversos municípios dessa região. No que se refere à educação. Segundo a pesquisa da Codeplan, é muito baixo o nível de escolaridade da população metropolitana. A taxa de analfabetismo é alta, 5,45% da população. E somada aos que têm apenas o ensino fundamental incompleto, 38,8% 38 da população, resulta em quase 45% da população total sem sequer o ensino fundamental. Apenas 21% possuem um o ensino médio completo e 8% têm um nível superior completo ou incompleto. Dados que mostram a urgência de se implementar políticas públicas voltadas para a educação de jovens e adultos, uma vez que apenas, que menos de 1%, apenas 0,89%, disseram cursar a alfabetização de adultos e somente 3,3% frequentam a educação de jovens e adultos. EJA. Quanto ao ensino superior, a situação é também muito precária. Apenas 6,82% dos chefes do domicílio do entorno apresentam um grau superior completo e 2,5% grau superior incompleto. Os motivos declarados pela população para não estudar estão relacionados à falta de equipamentos e professores ou à necessidade de trabalhar. Do total. De 330 mil estudantes do entorno, 9,36, ou seja, quase 10%, estudam nas diversas cidades de Brasília. Em Águas Lindas de Goiás, apenas 4% dos chefes de família têm o um nível fundamental completo e 46% incompleto. 89% dos estudantes de Águas Lindas estudam no próprio município, portanto, 10% dos estudantes estudam também fora de Águas Lindas. Em relação à questão das creches, é também extremamente preocupante o fato de haver 62.910 crianças menores de 6 anos fora da escola nos municípios do entorno, senador Cristóvão. 62 mil crianças e apenas 23 mil matriculadas na creche pré-escola. Se considerarmos apenas as crianças de 0 a 3 anos, somente 0,52%, ou seja, 5.600 crianças, estão no maternal ou creche, muito pouco para uma população acima de um milhão de pessoas. Águas Lindas de Goiás, segundo o último censo do IBGE, das 12.552 crianças de 0 a 3 anos de Águas Lindas de Goiás, apenas 724, frequentam creches públicas. E 3,5%, 440 crianças, frequentam creches da rede particular. Em relação à renda, 41% dos domicílios do entorno apresentam um rendimento baixo, de até dois salários mínimos. Em alguns municípios, esse percentual supera os 50%. Caso de Padre Bernardo, 58%. E Santo Antônio Descoberto, 50%. Segundo o último censo do IBGE, mais de 2.600 famílias de Águas Lindas de Goiás declaram não ter rendimento mensal. A renda mensal domiciliar per capita é de apenas R$ 384. Águas Lindas de Goiás apresenta uma das maiores taxas de desemprego no entorno, se usarmos como referência a população economicamente ativa estimada, o índice de desemprego é de 11,4%. Dada a debilidade da estrutura produtiva da grande maioria dos municípios do entorno, 212 mil entre os 470 mil trabalhadores da região, ou seja, 45%, ocupam posto de trabalho no DF, ou seja, 45% da população economicamente ativa do entorno trabalha no DF, o que significa 15% do total de pessoas que trabalham hoje no Distrito Federal são moradores no entorno. Em alguns municípios, esse percentual supera o patamar de 60% da mão de obra economicamente ativa, trabalhando, que trabalha nas diversas cidades de Brasília. No que se refere à biblioteca, também o índice de acesso a bibliotecas é extremamente baixo nos diversos municípios do entorno, com uma média de 12,31%. Segundo o IBGE, o o Produto Interno Bruto per capita em 2011 foi de R$ 4.957, mostrando a imensa disparidade regional que nós temos entre as diversas cidades de Brasília, entre as próprias cidades de Brasília e entre as diversas cidades de Brasília e a região do entorno. Fiz questão, senhor presidente, senhoras e senhores senadores, de trazer esses dados aqui, para esses dados estatísticos, dados oficiais, para mostrar é, a precariedade da presença do poder público nas cidades dessa região metropolitana de Brasília. O, a própria denominação de entorno já demonstra uma, uma, a, uma conceituação preconceituosa em relação a essas cidades que se constituíram. Ao redor de Brasília. É absolutamente fundamental e deve ser responsabilidade compartilhada pelo governo de Brasília, pelo governo de Goiás e pela União é, o desenvolvimento de políticas públicas para essa região. É, eu fiquei muito satisfeito de fazer essa visita à cidade de Águas Lindas, na companhia de Eduardo Campos, de Marina Silva e também do candidato. A governador de Goiás, Vanderlan Cardoso, porque é absolutamente necessária essa integração entre os diversos governos estaduais, distrital e o governo federal. É inadmissível que em pleno século XXI, as pessoas, como as pessoas que moram nas diversas cidades da região metropolitana de Brasília, seja Águas Lindas, seja Valparaíso, seja Novo Gama, Seja Lusiânia, através dos seus diversos bairros, como Jardim Gá, seja o Cidade Ocidental, também nos seus diversos bairros, seja Planaltina de Goiás, gastem, em média, duas horas e meia a três horas por dia no deslocamento matinal para vir trabalhar em Brasília e gastem mais uma, duas, três horas para voltar ao final do dia. Essas pessoas. Estão perdendo meia jornada de trabalho ou mais do que meia, de jornada, meia jornada de trabalho por dia para se deslocar. E o que nós vemos? Uma falta total de alternativa de mobilidade urbana para essa região. Estive, senador Cristóvão, esse final de semana no Gama. É impressionante o nível de reclamação dos moradores do Gama e dos moradores de Santa Maria. Em relação ao governo, em função da mobilidade urbana. E olha que contrassenso! O governo gastou um bilhão de reais para construir um BRT ligando Santa Maria e Gama ao Plano Piloto com a promessa que isso iria resolver o problema de mobilidade urbana. E é impressionante a mentira da propaganda, porque a propaganda dizia que o deslocamento agora. Seria um deslocamento de 40 minutos entre essas cidades e o plano piloto. Isso é uma mentira estúpida e é impressionante a revolta da população com o governo e não poderia ser diferente. Senador Cristóvão, o governo extinguiu dezenas de linhas nas cidades antes existentes, na cidade de Santa Maria e na cidade do Gama. E sabe o que acontece? E o morador do Gama, o morador de Santa Maria, que estão nos assistindo nesse momento, Vão confirmar o que eu estou dizendo. Hoje, se a pessoa é morador do Gama ou é morador de Santa Maria e trabalha na Asa Sul, antes o que, é que acontecia com ele? Tinham diversas linhas que passavam próximas da sua casa. Ele pegava um ônibus e vinha até o eixinho, descia no eixinho e ia para o seu local de trabalho. Dezenas dessas linhas foram extintas. Hoje, o que é que as pessoas têm que fazer? Elas têm que pegar uma condução. Até o BRT, e para isso pagam uma passagem. Tem que pegar o BRT até a rodoviária, o BRT não, vai até a rodoviária, e tem que depois pegar o metrô para voltar para um desses pontos. Ou seja, 40 minutos é o tempo apenas do BRT, né? enquanto que os outros deslocamentos não estão sendo contados. Isso sem integração é, entre as diversas linhas. Portanto, há. Uma indignação total da população com a retirada de linhas. Como há uma indignação em várias cidades de Brasília com o fato do governo ter trocado a frota, mas não ter aumentado a frota. Em muitos casos, diminuiu a frota de ônibus. Então, o que acontece? Tem ônibus novos, mas os ônibus demoram muito mais para passar. Como demoram muito mais para passar, eles andam lotados. Como andam lotados, quebram. Isso é o que já está se repetindo no dia a dia da população. Uma demora enorme para pegar o ônibus, um ônibus lotado e muitas vezes o ônibus quebra porque não tem capacidade para transportar aquele tanto de passageiros. E não há uma solução de mobilidade integrada com essa região metropolitana de Brasília. Eu fui a Goiânia conhecer o modelo de Goiânia. Goiânia tem um modelo integrado entre a cidade de Goiânia e 18 outras cidades da região metropolitana. Ali é um consórcio que administra o, o, o sistema de mobilidade. Né? A tarifa é a mesma para todas as cidades da região metropolitana. Há um controle, né? uma central de controle em que a pessoa está ali vendo se o determinado ônibus, de determinada linha, se ele está adiantado, se ele está no horário, se ele está atrasado. A informação em cada parada. Quanto que o próximo ano, um ônibus de determinada linha, quanto tempo vai demorar para passar naquela parada? E aqui, na capital da República, o que a gente vê é o caos. Vossa Excelência era o governador de Brasília quando eu era deputado distrital e aprovei a lei do Curujão. Vossa Excelência lembra o que significava para os trabalhadores é, da área de bar e restaurantes. Vinculados à área cultural, os trabalhadores noturnos não tinham como se deslocar para as suas residências após meia-noite, porque não tinha mais ônibus, tinham que dormir nos bancos de restaurante, dormir na, na rodoviária, até ter os primeiros ônibus próximos de seis da manhã. Pois essa situação está voltando, senador Cristóvão, voltando por falta de fiscalização do governo. O governo não fiscaliza. E Vossa Excelência vai perceber que, para muitas cidades do Distrito Federal, hoje continua sem ter ônibus de madrugada pela falta de fiscalização do governo. Portanto, nós queremos aqui defender e cumprimentar o ex-superintendente da SUDECO, Marcelo Dourado, que levantou essa bandeira, se dedicou a essa bandeira, contratou os estudos de viabilidade para essa bandeira. Nós temos, Senador Luiz Henrique, uma estrada de ferro pronta ligando Brasília-Lusiânia. É, na verdade, liga Brasília-São Paulo, mas liga Brasília-Lusiânia. É óbvio que essa estrada de ferro, que já tem todo o seu traçado, ela precisa ser adaptada para o transporte de passageiros. É, esta é a alternativa de mobilidade para o entorno sul, entorno que já se aproxima de um milhão de pessoas, considerando as cidades de Lusiânia, com todos os seus bairros, inclusive o Jardim Ingá, é a cidade ocidental, Valparaíso, Novo Gama, e que beneficiaria também cidades como Santa Maria, como Gama e como Núcleo Bandeirante. É, portanto, é, é muito importante. Agora, todos esses empreendimentos são empreendimentos que dependem do governo federal dependem de uma articulação entre governo do Distrito Federal, governo de Goiás, governo federal. Para que efetivamente essas políticas públicas sejam implementadas. Como também não, há, não, é, não é inteligente fechar os olhos para a necessidade da integração de uma política de saúde. Se grande parte da população que usa os hospitais de Brasília é, são do entorno, por que não expandir o saúde da família, o saúde em casa, senador Cristóvão? Vossa Excelência, que criou o Saúde em casa, nós temos um governador médico. Que prometeu que ia ser o secretário de saúde, que ele iria resolver os problemas da saúde em seis meses, e está deixando o governo de Brasília, deixará o governo de Brasília, senador Cristóvão, com apenas 27% da população atendida pela rede de atenção básica, pelo saúde da família. Ou seja, três em cada quatro pessoas em Brasília, na capital do país, não tem direito ao saúde da família. E Vossa Excelência sabe da importância que teve para a população de Brasília o saúde em casa, a oportunidade. Das pessoas serem atendidas preventivamente em casas, sejam orientadas preventivamente. E é por isso que nós defendemos a contratação de agentes comunitários que participarão dessas equipes, que estarão nas residências, orientando em relação aos bons hábitos alimentares, aos bons hábitos de higiene, à necessidade de tomar cuidado para não deixar a proliferação de insetos. Enfim, cuidados básicos da prevenção, que é é algo básico que todo mundo sabe e que infelizmente um governo governado por um médico descuidou e está deixando Brasília nessa situação. A mesma coisa em relação à segurança. Se não houver uma integração entre diversas cidades de Brasília e a região do entorno, o tráfico se instala na região do entorno e vai e alimenta né, o comércio ilegal. Dentro do, de, das, das diversas cidades de Brasília, ao longo da semana. Há ah, sim, e daí, mais uma vez, a importância do governo federal, porque é responsabilidade também da Polícia Federal é, investigações nesse sentido. Deve haver uma articulação entre o governo federal, deve haver uma articulação entre as polícias de Goiás e a polícia do Distrito Federal, no sentido de combater o crime na região do Entorno e Osso com satisfação, senador Cristóvão. Senador Rodrigo, primeiro sobre o nosso programa Saúde em Casa, que o senhor acompanhou na época. Nós tínhamos 60% da população do Distrito Federal, posso dizer, 100% da população que precisava, contando com atendimento médico a pouca distância de sua casa. Espalhamos centenas de pequenas casas com um médico, um enfermeiro, um assistente social, que cuidava da saúde das pessoas. Graças a isso, conseguimos frear a necessidade de novos leitos em hospitais, porque as pessoas não precisavam ir para o hospital, porque eram curadas antes disso. O governador, que sucedeu, numa assinatura, demitiu as 4 mil pessoas que faziam isso. O governador que aí é está. Médico não consegue recuperar porque ele prefere o sistema tradicional para inaugurar obras. A saúde é usada para conseguir dinheiro para fazer prédios que hipoteticamente virarão hospitais. Eu digo hipoteticamente, porque um prédio só vira hospital se tiver médico, enfermeiro e os dele não têm isso. Primeiro ponto. Segundo sobre o transporte público. Além de todas as desvantagens que o senhor colocou, de que o que importa é óbvio que é o tempo levado. Não é só o tempo sentado no ônibus ou em pé no ônibus, mas o tempo também em pé na espera. E eles não estão conseguindo reduzir o tempo de locomoção, porque o tempo que ganharam com essa obra que permite o ônibus ir e voltar rápido, há um custo altíssimo eles perderam na espera. Mas o mais grave que eu queria acrescentar é de que usaram um sistema velho, tradicional, de transporte público, que é o ônibus. Ali devia ter um veículo leve sob trilho, que é a prática moderna que se tem, seja como o metrô subterrâneo, seja com o um veículo leve andando em cima de trilho. É isso que devia ter feito, já que era uma obra nova. Plano, exatamente, é que lembrava o senhor Luiz Henrique, sobretudo em então, terreno é plano, como é o nosso aqui. Então, é uma série de erros que permite a gente imaginar quem está ganhando com isso. A população não está ganhando. Então, quem está ganhando com isso? E eu temo que, mais uma vez, da mesma maneira que se usa a crise da saúde para construir prédio que permite dar dinheiro a empreiteiras. Se fez um projeto sob o nome de Melhoria do Transporte, visando beneficiar empreiteiras e não o transporte da população. Senador Cristóvão, Vossa Excelência tem razão. Mas é mais do que isso: é, uma, é, um, é um, um erro de concepção de achar que o transporte público, que a mobilidade, é apenas obra física. A mobilidade é, sobretudo, um serviço. Transporte é serviço. Não adianta você fazer uma obra, como fizeram a obra do BRT, se não houver integração. A integração é um princípio fundamental. Porque, senão, veja bem: se a pessoa tiver que pegar uma condução, ou a, até então ela pegava um ônibus que passava próximo da sua casa e vinha até Asa Sul. Era uma única condução. Hoje ela tem que pegar uma condução até o BRT. Até esse momento o BRT está experimental, está gratuito, mas não será sempre gratuito. Ele terá que pagar o BRT. E depois, que o BRT o deixa na rodoviária, ele tem que voltar para pegar o metrô. E não tem integração. E o governo, antes de promover a integração, extinguiu dezenas de linhas. Eu estou dizendo o que eu ouvi da população, a indignação da população com a questão do transporte coletivo, porque eu fiquei indignada, porque ver o governo gastar mais de um bilhão de reais né? e, não, e, ao invés de minorar o seu problema, piorou o seu problema. Porque o fato é esse. Hoje a situação piorou. Nós estamos defendendo a implantação do bilhete único em Brasília. Essa é uma questão fundamental. Já tem em São Paulo, já tem em outras capitais. É óbvio que nós temos que implantar o bilhete único. Em Joinville, quando eu era Luiz prefeito, Henrique. faz mais de 20 anos, nós já implantamos a tarifa única e a integração total. Hoje, um cidadão sai de qualquer bairro da cidade e caminha pela, pela cidade toda pagando uma só passagem. Isso é, isso é fundamental como política social. Senador Luiz Henrique, que bom vê-lo sentado ao lado do senador Cristóvão, dois grandes, duas grandes referências políticas deste país e duas, duas pessoas que, por quem tenho uma grande admiração e quero beber na fonte, na fonte dessas experiências bem sucedidas, para que possamos efetivamente contribuir. Para que Brasília, as diversas cidades de Brasília tenham uma qualidade. E é óbvio que essa questão do bilhete único tem um impacto social da maior importância. A mobilidade é um direito, né? o direito de ir e vir das pessoas devem ser assegurados. E nós não podemos admitir que o governo gaste uma verdadeira fortuna numa obra para que, ao final, a mobilidade da população piore ou seja, que a, o direito de ir e vir da população esteja ameaçado ou tenha piorado a partir de uma obra como essa. Mas eram essas as reflexões, senador Cristóvão, senador Luiz Henrique, senador Mozaril do Cavalcante, senador Randolfe, senadora Vanessa, senadora Anamélia, que gostaria de trazer, em relação a essa região metropolitana de Brasília, que no nosso entendimento deve haver uma agência de desenvolvimento desta região, uma agência com com conceito executivo para que possa empreender as diversas ações de forma articulada com o Distrito Federal, com Goiás e com a União. A União não pode se omitir em relação a essa região metropolitana de Brasília, ela tem uma grande responsabilidade sobre ela, como essa responsabilidade também deve ser compartilhada por Brasília, deve ser compartilhada por Goiás, em benefício de todos, todos. Tudo que se fizer de forma articulada entre Brasília e a, região, e a sua região metropolitana, localizada em Goiás ou localizada em Minas, é. Contribuirá efetivamente para a melhoria da qualidade de vida de todos, para a melhoria da qualidade de vida dos moradores de Brasília, dos moradores dessa região metropolitana e, por que não dizer, do Brasil. Muito